Gente, os atrasados sentem-se. Aceito a postulação no congresso do partido, que ele não era maluco. Ele disse, eu aceito a postulação para a massa. E a massa, aí o partido olhou a burocracia do partido. Vamos, meus irmãos, fala, fala, colega. Não, ela já levantou uma questão, depois você. Primeiro ela. Ô, gente, porra. Você reconhecer que no estágio monopolista há uma fusão de interesses entre o grande capital financeiro e o grande capital industrial. Isto é assim na Alemanha, como é assim nos Estados Unidos, como quando o Japão finalmente entra na jogada, também é assim no Japão. E não é assim na Inglaterra, nem nunca foi assim, nem nunca será assim. Porque a Inglaterra tinha a união, tinha e tem a união do capital mercantil com o capital financeiro, os interesses. Fora da Inglaterra, o mercado mundial, ela nasceu, foi parida e morrerá com o mercado mundial. Aquela pinóia daquela aí. Aquela coisa que se acha europeia, não sei porquê, porque a Europa também não tem nada como muito bem disso russo. Europeia. Mas até hoje não sabe se entra, se sai. Fica lá naquela porcaria. Pois ganhou aquele conservador de merda, porque ameaçou de que ia entrar para a Europa, ia sair o País de Gales, ia sair a Escócia, enfim, ia desaparecer a Inglaterra. E de cagaço aquele povo votou naquela besta que está fudendo com eles há mais não sei quanto tempo. Ali de medo, ali de perder o sonho do império. Continua o sonho do império. Pois dizem que as coisas subjetivas não têm importância. É a mãe que não tem importância. Tem uma importância desvarada. Agora, alguém tem alguma dúvida, são 10 para as 6, que querem tirar? Tira agora, não no corredor, pelo amor de Deus, que depois que eu sair do corredor, eu quero ir embora rapidinho para casa. Alguma dúvida, alguma questão pendente que eu possa levar? Uma economia que diz que precisa primeiro estabilizar, depois crescer, depois distribuir, é uma falácia. E tem sido uma falácia. Deputado. Nem estabiliza, cresce aos solavancos e não distribui. E esta é a história da economia brasileira desde a pós-guerra. Ou não é?